Agora no seu rádio, Momento Pet. Você pergunta, o professor André Luiz responde. Momento Pet. Momento Pet de volta aqui no seu rádio e tem dúvida do ouvinte, quem responde é o professor André Luiz. Professor, sobre os felinos, os gatos também precisam de banho? Os felinos são uma espécie muito independente e, segundo os cientistas, se sentem superiores às demais. Mas apesar de tanta independência, os banhos são sim necessários, mesmo que não precisem ser ministrados com a mesma frequência que os cães, por exemplo. Vamos às dicas valiosas para evitar que algum mal aconteça ao tutor. Antes do banho, apare as unhas do bichano e retire o excesso de pelo. Busque um lugar fechado para evitar fugas. Encontre horários em que o animal está mais tranquilo. Uma dica legal é usar um balde ou banheiro, já com água morna. Lave seu pet sempre na direção do crescimento dos fios, com shampoo específico, e aproveite para conferir se não há nenhuma feridinha ou lesão por debaixo dos pelos. Muito cuidado com os olhos e orelhas e, ao finalizar, seque muito bem. Não vamos querer que o gatinho se resfrie, não é mesmo? Você ouviu Momento Pet com o professor André Luiz. Voltamos a qualquer momento.